Gente, tudo bem? Olha, cheguei do trabalho agora, nem me troquei, porque não vai dar tempo de trocar de roupa. Daqui a pouco eu tenho que buscar o Oliver na escola. Hoje é o dia que toda mãe gostaria de soltar fogos. Finalmente acabou as férias e as crianças estão voltando para a escola. Você que é mãe sabe que a gente ama os nossos filhos, mas eles em casa 24 horas por dia. Não é fácil, foi bem cansativo. Eu tive que sair muito, porque criança em casa, meu Deus do céu, né? Eles ficam super anoiados. O Oliver começou numa nova escola hoje. Essa escola fica bem longinho aqui de casa. É uma correria só. Esse vídeo é pra nós conversar, tá? Eu vou conversar e compartilhar algumas coisas que têm acontecido nos últimos meses. Como funciona aqui a escola, gente? Aqui todo ano nós temos que fazer a matrícula dos nossos filhos, certo? Na mesma escola. Acredito que funciona assim no Brasil. Porém, não significa que o nosso filho vai ser aceito na escola de novo, sabe? Pode acontecer de a escola estar super lotada e não ter mais vaga pro teu filho. E aí eles indicam outra escola, acho que aqui é a prefeitura que faz isso, né? O council. E foi o que aconteceu com o Oliver. Eu queria que o Oliver continuasse na mesma escola que ele tem ido já há uns bons meses, desde o começo, né? Porque lá ele ia poder conviver com os mesmos amiguinhos. Eu fiquei assim, como mãe, né? Preocupada com essa mudança de escola. E eu não aceitei isso, eu fiquei muito triste. Orei a Deus por que que não teve mais lugar para ele ali e por que que ele ia ter que ir pra essa outra escola. E aí a gente resolveu fazer o apelo, appeal, que se fala aqui, que é recorrer para que eles analisassem de novo a nossa situação e aceitasse o Oliver na mesma escola dele, para que a gente não precisasse mudar para outra escola. E aí esse apelo demora um monte para ser respondido. Quando foi respondido, falaram: olha, em tal mês vai ter uma reunião e você vai ter que comparecer e falar tudo assim, cara a cara com uma pessoa, o porquê que vocês não querem essa nova escola para ele. Porque eu já tinha escrito no apelo, certo? Que a escola era muito longe, que eu não dirigia na época, eu não tava dirigindo, então eu ia ter que pegar dois ônibus para levar o Oliver, eu ia ter que acordar muito cedo com ele, ia ser uma rotina bem puxada para ele e para nós. Então eu já tinha escrito no apelo isso, aí mandaram a carta dizendo assim: agora vocês vão ter uma reunião com alguém responsável, né, da prefeitura e vocês vão falar pessoalmente isso. Mas esse meio tempo do apelo correndo e de eu estar esperando o dia da reunião, a escola nova já começou a nos enviar as reuniões que teriam nos próximos meses, que eles fazem assim, né? Para eles, na escola, o Oliver já iria começar lá, tava tudo certo. Eles não tinham como saber que a gente tinha feito apelo para a escola velha do Oliver. E aí a escola começou já a mandar: olha, vai ter reunião tal dia para os pais, para conhecer a escola, para conhecer as professoras, tal. E eu não ia nessas reuniões, gente. Eu não ia porque eu não queria que ele mudasse de escola. Eu queria que ele continuasse na mesma escola e eu fiquei orando, orando e esperando o dia de comparecer nessa reunião do apelo. Até que eu soube por duas mães, uma até por sinal é minha vizinha, ela é chinesa, e a outra é uma mãe da escola do Oliver, que tem um filho na mesma salinha da escola antiga do Oliver. Essas duas mães também tiveram a vaga da antiga escola negada e também tiveram os filhos enviados para essa nova escola, mesma do Oliver. E elas foram nessas reuniões da nova escola e elas me perguntavam: Rafa, tu não vai na reunião da nova escola? Eu disse não, porque eu fiz o apelo e eu tenho certeza que eles vão aceitar o Oliver a continuar nessa antiga escola. E eu não vou porque eu não aceito, eu não dirijo, é muito longe. Gente, eu não queria, eu tava resistente. E aí elas falavam o seguinte: mas Rafa, a gente também tava triste, dos nossos filhos mudarem de escola. Porém, quando a gente chegou na nova escola, que a gente viu com os nossos próprios olhos, a gente ficou muito feliz com a mudança, porque a escola é sensacional. Ela é muito maior, muito mais preparada, muito mais organizada. É uma escola assim, ó, fina aqui do bairro. E mesmo elas me falando isso, eu não aceitava. Até que teve uma última reunião nessa escola nova. E aí eu conversei com o Alan e o Alan disse: vai. Primeiro, até porque eu estava orando, né? E aí eu dizia pra Deus: Deus, eu queria que ele continuasse ali. Ai, meu Deus, e agora essa mudança? Eu tô preocupada. E fiquei, né, discutindo com Deus. Mas meu marido disse: vai nessa última reunião pra te conhecer a escola,
Porque vai que o apelo não é aceito, entende? E aí, pelo menos, tu já vai estar por dentro de tudo que vai acontecer na nova escola. E aí, resolvi ir nessa reunião da nova escola pra conhecer tudo, ouvir a palestra, eles mostrando tudo, como era a escola. Fui nessa reunião com o coração, assim, fechado e apertado. Durante a reunião que a diretora e as professoras começaram a mostrar toda a escola, tudo que o Oliver teria, né? Os acompanhamentos, assim, aula de inglês reforçada, a cantina da escola enorme, o espaço para as crianças brincar, muito maior do que a escola antiga do Oliver. Olha, nos primeiros 10 minutos, meu coração já foi mudando. E eu fui falando com Deus: Deus, não acredito que eu tô gostando dessa escola. Eu não tô acreditando, eu não queria aceitar, mas eu tô achando que tu me trouxe aqui pra mostrar que a tua vontade é muito melhor do que a minha. Porque eu já tinha feito toda uma encenação na minha cabeça da dificuldade que seria essa mudança. Só que eu vou contar pra vocês, pelo fato de eu não aceitar essa escola nova, de eu não querer aceitar, eu estava aumentando a dificuldade que seria para levar o Oliver para a escola. Era uma coisa muito maior do que a realidade seria. E aí, eu vendo toda aquela preparação da escola, uma escola toda equipada, toda bonita, grande, Deus falou no meu coração: não se assuste com as mudanças, porque eu sempre vou querer o melhor para vocês. Então acredita quando eu tô falando. E isso foi uma lição para mim, gente, porque eu não queria nem olhar, eu não queria aceitar essa mudança do Oliver, mas era Deus querendo que essa porta da antiga escola do Oliver fechasse para ele, para abrir uma muito maior. E a gente faz isso direto na nossa vida. A gente fica com medo da mudança, a gente fica com medo de encarar as mudanças, já montando um quadro na nossa cabeça, um cenário muito pior, que nem vai ser, porque a palavra de Deus diz que a nossa vida é guiada pelo Espírito Santo. Deus guia os nossos passos, e isso significa os passos mais simples da nossa vida, gente, tipo o que eu tô compartilhando com vocês agora, a escola do Oliver. Mas eu acredito que Deus tá falando com alguém aqui através desse vídeo, pra você não ter medo das mudanças, pra você não ficar criando coisas na sua cabeça onde não tem. Porque com Deus não tem final infeliz, com Deus não tem coisas incertas, com Deus não tem coisas meia boca, mais ou menos. Quando Deus quer fazer uma mudança na nossa vida, seja a área que for, sempre vai ser pra melhor, gente. Porque é isso que Deus é. Deus é 100% bom. Deus é 100% amor. Ele só pode nos dar aquilo que Ele é. Ele só nos dá aquilo que Ele é. Amor, bondade, misericórdia, graça, perdão, compaixão. É isso que Ele tem pra nossa vida. E quando nós tomamos posse dessa palavra, quando nós cremos de fato que Deus só vai ter o melhor para nós, a gente se move com fé, com esperança, com alegria em direção ao propósito de Deus, às novas mudanças que Ele tem para nós. Às vezes, o processo da mudança, ele é dolorido, causa dúvidas na gente, parece que a mudança está nos trazendo prejuízo, parece que a gente está perdendo com a mudança, mas com Jesus não tem perda, gente. Com Jesus, ninguém fica no prejuízo. A palavra de Deus diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Não importa a situação ruim que está no momento, tudo vai acabar bem. Deus vai fazer com que a mudança que está parecendo dolorida, difícil, complicada agora, se torne em bem para você no final. A mudança vai valer a pena, porque Deus está trabalhando. Ele cuida do início, Ele cuida do meio e Ele cuida do final.
Creia em Deus nesse processo de mudança, porque tudo que Ele quer é te levar para um novo nível de vida. Tudo que Ele quer é te levar para uma fase muito mais maravilhosa do que essa que você está vivendo. Gente, é isso. Conversei até demais. Sentei aqui, ó, de uniforme para compartilhar com vocês isso que estava no meu coração. Eu espero que esse vídeo tenha te abençoado, falado com você de alguma maneira. Então, super beijo e até o próximo vídeo.